Já tem um tempo que ouvimos falar sobre o nióbio e como ele poderia mudar o rumo do nosso país. Mas a verdade é que poucas pessoas sabem o que realmente é o nióbio e para que ele serve. Como existe muita fake news hoje sobre o assunto, estou aqui para te contar o que não te falaram sobre o nióbio. Fala, amantes da engenharia! Meu nome é Igor Felipe e com certeza você já ouviu falar o termo nióbio por aí. Mas a verdade é que muita gente reconhece o nome, mas não faz a menor ideia do que é e para que ele serve. E pior ainda, como o nióbio vem sendo muito citado pela mídia, isso traz informações meio que distorcidas, as famosas fake news. Então, a gente pensou que seria legal trazer informação confiável direto da fonte. Então hoje, eu vou te falar o que não te contaram sobre o nióbio com a parceria da CBMM. E para você que não sabe, a CBMM é líder mundial na produção e desenvolvimento da tecnologia do nióbio e é uma empresa brasileira que fica na cidade de Araxá, em Minas Gerais. Mas vamos lá. O que é nióbio? O nióbio é um metal de transição representado pelo símbolo NB e número atômico 41 na tabela periódica. Ele foi descoberto em 1801 pelo químico inglês Charles Hatchett, quando ele analisava amostras, e a princípio foi chamado de colúmbio. O engraçado é que em 1846 ele foi redescoberto por outro químico alemão chamado de Heinrich Rose, sendo batizado como nióbio, achando que era um novo elemento. Mais tarde, descobriu-se que o colúmbio e o nióbio se tratavam do mesmo elemento, e em 1949, o nióbio foi oficialmente reconhecido como um metal de transição. Mas como assim ele é um metal de transição? Sim, o nióbio é um metal produzido a partir de minérios que são encontrados no solo ou em rochas. E esse processo não é tão simples como cavar um buraco e encontrar nióbio. Alguns metais, como o cobre e o ouro, podem ser encontrados em sua forma pura na natureza. Já outros, como o nióbio e o alumínio, precisam passar por processos químicos e metalúrgicos para serem transformados em produtos finais. Para se produzir nióbio, são usados minérios como a columbita tantalita, a loparita e o pirocloro, sendo que este último é o mais comum aqui no Brasil. E para você que não conhece, esse é o pirocloro, o minério usado para a produção do nióbio da CBMM e que parece uma terra comum que vemos por aí. Para entender melhor, aqui temos a fórmula química do pirocloro. E como podemos ver, dentro da composição desse mineral, nós temos exatamente o nióbio representado pelo símbolo NB. Já quando falamos de metais, mais especificamente os metais de transição, eles representam um grupo da tabela periódica que possuem certas características. Esses metais de transição são conhecidos por ser elementos com uma densidade muito alta e com um alto ponto de fusão, ou seja, derretem a uma temperatura muito alta. O nióbio faz parte desse grupo de metais de transição, juntamente com outros elementos conhecidos, como por exemplo o tungstênio, que é usado nas resistências de chuveiros elétricos. Mas ok. Até então, nós retiramos o pirocloro do solo, beneficiamos esse minério e retiramos o nióbio em um processo simples, certo? Quem dera se fosse tão simples assim. Para se chegar aos produtos finais de nióbio, que são comercializados para os diversos setores da indústria, são necessárias mais de 160 etapas envolvendo processos metalúrgicos e químicos que necessitam de muita tecnologia. No final de todo esse processo, conseguimos chegar aos produtos finais, sendo o ferro nióbio, uma liga metálica presente em carrocerias de automóveis, pontes, viadutos, gasodutos e navios. Temos também o óxido de nióbio, utilizado na fabricação de telescópios, lentes de câmeras de segurança e baterias de veículos elétricos. As ligas de grau vácuo são usadas na produção de motores de foguetes e aviões. E o nióbio metálico, produto com mais de 98% de concentração de nióbio, são utilizados em aparelhos de ressonância magnética, tomógrafos e aceleradores de partículas. Aqui no Brasil, existe muita pesquisa e desenvolvimento de tecnologia para a produção
e busca de novas aplicações para o nióbio. E por isso, muita gente acredita que o nióbio é raro e que ele só existe aqui no Brasil. Essa é mais uma desinformação. O nióbio não é um elemento raro. Além do Brasil, existem mais de 85 depósitos de minérios que podem ser transformados em nióbio espalhados por todos os continentes. Essa confusão acontece porque atualmente o Brasil é o maior produtor mundial de nióbio, o que não quer dizer que todo o nióbio do planeta esteja concentrado por aqui. O que coloca o Brasil em destaque é que temos mais conhecimento no desenvolvimento de tecnologias utilizando o nióbio, devido aos vários anos de pesquisa. Mas aí vem algumas pessoas dizendo que não ganhamos nada com o nióbio e que ele é vendido a preço de banana para as grandes potências. Pensa comigo, se eu tenho uma empresa privada que desenvolve um produto, eu quero ter lucro com esse produto. E se eu vender a preço de banana, eu vou acabar falindo. Como toda e qualquer empresa privada que você imaginar, ela vai produzir, desenvolver e criar novas tecnologias para vender um produto com um preço que viabilize todo esse processo, tenha lucro e ainda mantenha uma competitividade no mercado. Mas se você quer ter uma noção do valor do nióbio no mercado internacional, uma tonelada de um dos produtos do nióbio, o ferro nióbio, tem base de precificação 10 vezes maior que a do alumínio e cerca de 20 vezes maior que a da mesma quantidade de aço. O valor do ferro nióbio está hoje na faixa de 36 a 40 mil dólares a tonelada. E esse valor é definido pelo mercado em um equilíbrio entre a famosa lei da oferta e da demanda. E alguns dos produtos especiais de nióbio possuem um preço ainda maior, podendo chegar na casa dos 100 mil dólares a tonelada. Mas o que o nióbio tem de tão bom e onde eu realmente posso usar ele? O nióbio é um metal bem versátil, dúctil, com alta resistência à corrosão e, como eu já falei, ele possui alto ponto de fusão e ainda é um excelente supercondutor. Por exemplo, em tubulações de gasodutos, se utiliza o ferro nióbio para produzir ligas metálicas para aumentar sua resistência mecânica. Mesmo pequenas quantidades de nióbio, da ordem de 0,01%, já podem aumentar a resistência do aço em até 25%. Ou seja, com uma pequena porcentagem de nióbio, se tem uma grande diferença. Outro exemplo de utilização é na mobilidade, ajudando os veículos a reduzir o peso do chassi, aumentando sua resistência estrutural e, consequentemente, sua segurança. E podemos ver isso em um UTV chamado ExoNB, uma parceria feita entre a Giafone Racing, que é uma empresa brasileira especializada na produção de carros e motores de competição, e a própria CBMM, utilizou um aço microligado com nióbio em sua estrutura. Com essa utilização, conseguiram aumentar a resistência da estrutura e até mesmo diminuir 10% do seu peso se comparado com seus concorrentes. Além disso, trouxe ganhos no custo operacional, gerando economia de combustível e maior vida útil dos componentes. Mas acho que o que todos têm falado ultimamente, e que até fizemos um vídeo no passado, é sobre a famosa bateria com nióbio. E aqui eu quero esclarecer um ponto, onde se tem muita dúvida e que inclusive se vê muita divergência em alguns sites de notícias. Em 2018, a CBMM e a Toshiba fizeram uma parceria para desenvolver baterias de lítio, mas com ânodos mistos de nióbio e titânio. Agora pensa comigo, a gente vê falar muito sobre os carros elétricos em todas as mídias. E o problema que vemos no carro elétrico é o tempo de carregamento e a duração da bateria e até mesmo sua vida útil. Então a pesquisa da bateria com nióbio acabou focando exatamente nessa demanda e interesse do mercado. No final, essa parceria resultou em uma bateria com carregamento ultra rápido, maior durabilidade, aumento da vida útil e segurança. E para se ter uma noção, essas baterias em um carro de médio porte podem garantir com um carregamento total de 10 minutos uma autonomia de 350 km. Recentemente, a CBMM anunciou uma nova parceria com a Volkswagen Caminhões e Ônibus, justamente para colocar essas baterias em teste em ônibus elétricos. Esses testes vão ser feitos esse ano na fábrica da Volkswagen em Resende, no Rio de Janeiro, e posteriormente
na própria CBMM, lá na cidade de Araxá. E se quiser que a gente acompanhe esses testes de perto, deixe aqui nos comentários. E a verdade é que o Nióbio vem sofrendo com fake news na internet. E a nossa intenção aqui é desmistificar o Nióbio e, principalmente, levar um conteúdo seguro, sem nenhuma interferência, de forma simples e didática. Agora, se você quer saber mais sobre o Nióbio, existe um site chamado Niobium Tech, com fontes confiáveis que falam mais sobre o Nióbio e suas utilizações. E eu vou deixar um link na descrição do vídeo. Aproveita para deixar seu like no vídeo, se inscrever no canal e ativar o sininho das notificações. É isso aí, meus amigos. Um grande abraço e te vejo no próximo vídeo.